gente, mais um vídeo no nosso canal. E eu estou aqui com meu irmão Davi. E aí, estamos aqui na casa. Vamos gravar as nossas brincadeiras. A gente vai inventar umas brincadeirazinhas pra poder brincar um pouquinho pra mostrar pra vocês. Então, se vocês querem assistir, vem comigo. Deixa um like, então, se inscreva no canal. Deixa um like, se inscreve no canal, ativa os sininhos e escreve no comentário se vocês gostam dessas brincadeiras. Então, o Davi vai brincar de espada ninja. E eu vou brincar com ele. Mas só que vocês podem pegar um cabo de vassoura, dois cabos de vassoura. Mas pode ser em duplo, tá? Mas se vocês quiserem, você pode pegar um pau. Só não pode machucar, tá? Então a gente vai mostrar pra vocês. Deixa eu colocar vocês aqui. Deixa eu tirar aqui. E aí, galera? Hoje é luta de versos. Primeiro a gente tá treinando. Então a gente já treinou. E vamos começar a batalha. A gente vai continuar brincando e daqui a pouco a gente volta com vocês com mais brincadeiras. Então, gente, a gente vai brincar de cozinheiro. Então, a gente tá organizando as coisas aqui. Daqui a pouco a gente volta. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês aonde é o fogo. É de mentirinha, mas só vale, né? O fogo é essa pedra aqui, ó. Olha! Ai, meu Deus. Essa pedra aqui, ó. Tem esse furinho em cima. Então o Davi tá ali. Meu cabelo! Meu! Meu! Ele é doido mesmo. Então, gente, esse foi o vídeo. Então já... Então, inscreva no canal. No próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. No próximo vídeo a gente vai mostrar como a gente brinca de cozinha. Então, gente, se vocês... Então, tchau!